Okay. Okay. I'm back. Thank you, everybody, to attend for this webinar. This is a combined meeting. The University of São Paulo, the hand group and team, the PUC, Pontificia Católica from Campinas. We invited Dr. Lalonde. Thank you, Dr. Lalonde, for the opportunity to share your knowledge with us, the Brazilians. And to introduce Dr. Lalonde, I'm going to invite Samuel to present him for us. Okay, good morning, everyone. We are here for another webinar discussing the topics of surgery. And today we are going to talk about flexor tendon injuries, a topic that arose a lot of debate because they are part of our daily life, both acute and injuries and chronic injuries. And we have to discuss them as well. We will divide this live in two parts. A presentation by Dr. Laurent, and then a presentation of some cases which we will give, he will give his opinion. The first phase will be in English, of course. And after a period of time, he will left, and we will continue discussing cases and speaking Portuguese with our audience. So, I would like to introduce, with great pleasure and with great honor, our great friend, Donald Lalonde, who is already absolutely known to all of us and who has been in Brazil and a few times captivating us with an excellence innovating lectures, talking mainly about the use of Wallant techniques. Wallant means wide awake local anesthesia without tourniquet. It's a milestone in the treatment of hand injuries with the use of local anesthesia with epinephrine, that's a long surgery, to be performed in an output basis without the presence of anesthetist with the awake patient who actively participate in the surgery. These are all ingredients of our discussion today. So at any time, ask your questions via Zoom chat or also YouTube. That will be sent to Lalonde's answer, and some will be discussed for the second part in Portuguese. So a very welcome, Lalonde. Thank you. In advance for your presence and a special participation in interacting with this Brazilian audience. O quê? And the question is, everyone, that everyone is waiting for, me manda how link. Can we improve our results in case of flexor tendon injuries? So, bem, eu não sei, dependendo da forma como é. Doutor Lalonde, please, pessoal, quem está com o microfone ligado, por favor, desliga, turn off the microphone, por favor. Dr. Lalonde, please, your lecture. Thank you. Can you see my first slide? Additional thoughts? Perfect. Okay, great. Because I sent through Samuel a video of 16 minutes, which I think is the most important part of getting good results in flexor tendon repairs. And Samuel, I think you sent that to everybody, right? Yes. Perfect. So that's 16 minutes that you can look on your own time. That's the foundation of how I think you can get better results with flexor tendon repairs today. And that video you can look at over and over again. That's why I sent it by video, because I would like to spend this 15 minutes talking about different new things that I think are above the foundation. This is sort of where I'm going with my own thoughts these days. So one of the things that's new is the business of doing
thumb surgery in the prone position. If the patient is on his belly, the thumb you can see more easily. And so what I do is I say to patients, do you sleep on your abdomen? And if they say yes, I mean, if someone's morbidly obese, no. But if they can sleep on their abdomen, I actually, you know, lie down on the stretcher on myself, I get on it, and I say, can you lie like this comfortably? And if they can lie comfortably, then I inject the local anesthesia prone. If they're comfortable for the injection, then I do the flexor tendon repair prone. And I also do trigger thumbs prone, or if I'm doing any thumb stuff, it's just a little easier. You can also do ulnar nerves prone. If a patient has a really bad shoulder problem and they cannot abduct their shoulder, you can do them prone on their belly, and it's easy to do an ulnar nerve with the patient on their abdomen. So this is a flexor tendon that you saw in the video that I sent you that's prone. And after we do the repair, we always test it. This is a grandma kiss repair. It's not a good repair because it's not tight enough. When we test it, you can see that the repair is gapping. And if I had made it tighter, it would not have gapped. And this could go on to rupture, but it's not going to because I'm going to fix it. So one question that people have for me is, what do you do when you see a gap? So I don't want to take the suture out because it's already damaged the tendon. I want to treat the tendon with respect. I don't want to damage it anymore. So I leave the suture in. I put in a second core suture and make it tight enough. Now I make it good. And I leave the ends of the suture long when I cut it. Then I take the first suture that was too loose and I pull it so that it's tight. Now there's a little tail from the first suture sticking out. So I tie the tail of the first suture to the long tails of the second suture. And now I have a four-strand repair. That's good. But I like, you know, I often will do six-strand repair, and I like Jinbo Tang's M-Tang repair. And that's what I tend to do more today. This video talks about staged tendon reconstruction. So this patient I operated on in Honduras 1 year ago. And he had cut all four tendons with a machete. And normally you would do a two-stage Hunter rod procedure instead of a one-stage tendon graft. But this case made me decide that I don't ever want to do a two-stage Hunter rod implant again, because this case totally taught me that you can dig out the A2 pulley even if this is a six-month-old injury. And that's what we did. In all four fingers, we dug out the A4 pulley, or the A2 pulley. I'm going to show you that. But first, we injected 110 milliliters of 0.25% lidocaine with 1 in 400,000 epinephrine, so that we can go in the forearm and get all four FDS tendons. I like the FDS tendon graft because it's much more like FDP. It's sitting there doing nothing. And palmaris longus is too small and the foot extensors are too small. So I went in and got all four FDS tendons.
And 0.25% lidocaine with 1 in 400,000 epinephrine is good for 3 hours. So I was happy to use that. Always inject from proximal to distal. Now, here's the important part right here. Right there. So this is how you get the A2 pulley out of the scar. It's there and you just need to dig it out. And so if you take your scissors and do what's called the haircut technique, so you just go neat, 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 like this, and you get on the bone. If you're on the bone, you're under the A2 pulley. And so you go proximal first and dig distal, and you just and make a tunnel, and you're going to be under the A2 pulley. And then you go on the distal end and go proximal. And then we were able to lift the A2 out of scar in all 4 fingers. And we the superficialis tendons through that. And then the first time we didn't get the tension right. So we hooked up FDS to the native profundus tendons. The native profundus tendons had beautiful excursion. And we were able to preserve the A4 pulleys in all 4 fingers as well. So we had A2 and A4. And here he is at the end of the case. And you can see that it looks pretty damn good. Now, I'm sorry that it's bloody. We didn't have time to clean it up because we were now 4 hours into it. We had to invent this operation as we went because I have never dug A2 out of the scar before. This was my first time, but it convinced me that I never want to do Hunter rod anymore. You don't have to create a pulley. You have a pulley. And here he is at 3.5 months post-op. I did his therapy with WhatsApp from Canada to Honduras, and I helped him along. Now, since last March, I have learned that other surgeons have done this as well. This is Chunyu Chen from Taiwan. And what he's showing you, he has his freer elevator underneath the A2 pulley that he has dug out of scar in a 10-month post-replantation finger. So he did what I did in Honduras. And since I did that 1 year ago in Honduras, I have also met another Chinese surgeon who has done this. And I have met a surgeon in Kenya who has done this. So this is not original, but nothing is original sometimes, I think. But anyway, you can see that he has the A2 pulley out of scar. We didn't make it that pretty in Honduras, but you can. And that will easily fit the FDS tendon. And so he took the FDS tendon from the long finger and put it into the index finger and shared this video with me from Taiwan so that I can show you. So this is when he replanted the finger 10 months before. And this is before the reconstruction. There was no movement 10 months after the replantation. And so there's the remnant of the tendon. And so he went in and found the A2 pulley. And then he took the FDS of the long finger and put that underneath the A2 pulley as a tendon graft. And here he is at the end of the case using Wallant doing that. So consider not doing 2-stage flexor tendon repairs. I want to show you this concept from Chao Chen from China.
This is something else I learned today. So this is a spaghetti forearm, and he's asking the patient who's awake to pull on the index finger. And sometimes that's helpful, you know, when you don't know which tendon goes to which tendon, especially in the muscle. But what Chao Chen taught me that I did not know is one very good way is pull on the tendon, pull on the proximal tendon, and ask the patient to tell you which tendon you're pulling on. And the tendon will say, oh, the patient will say, oh, you're pulling on my index finger. Oh, no, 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 you're pulling on my long finger. The patient is awake. They can tell which muscle you're pulling on. So you can find out which tendon belongs to which by simply talking to the patient and saying to the patient, okay, I'm pulling on one of your fingers now. Which one am I pulling on? And the patient will tell you, oh no, that's the index. Oh no, that's the long finger. And then at the end of the case, you get the right finger going to the right tendon, especially with table saw injuries. Sometimes that's a little bit of a challenge. This is Egemen Ihan, who has posted this FDP laceration. So the A4 pulley, he has had to completely cut. So there he's venting the A4 pulley. So he has no bowstringing on the table or no clinically significant bowstringing on the table. He uses the Botang and St. John repair of passive movement first and then active DIP flexion with finger blocking. They start that at 3 to 5 days. You just want to make sure that your tendon's not stuck. That's the important thing. They don't want to force it, but they don't want it to get stuck. And so at 10 days, they allow half a fist, isolated blocking at 4 weeks, and there's 6 weeks, no A4 pulley. And so, and there's 6 months. My point is that this works all over the world right now. I mean, people are doing this everywhere and they're getting pretty good results. I want to share something with you. I don't know how many of you are using ultrasound in your clinics, but you should. And I now have an ultrasound that I bought online by Butterfly for $2,000, and I hook it up to my iPhone. So I carry my ultrasound probe everywhere I go now. And someday, all hand surgeons will have an ultrasound probe around their neck, just like internists have a stethoscope around their neck to pretend they're a doctor. I think if you want to be a good hand surgeon today, you should learn how to use ultrasound. So let me show you this a video from Xavier Gaffier. So this is an old thumb injury, and I just want to show you this is the proximal phalanx of the thumb. This is the distal phalanx of the thumb. This is the metacarpal of the thumb. And he shows beautifully where the tendon is. There, this is an old injury, so there's a gap in the tendon. There's the proximal tendon, and here's the distal tendon, but I'm going to show you even better. So there's the distal tendon right there. See the distal tendon in yellow? You see how
the distal tendon stops there. And then here it's black. What is that black? That's the empty sheath. That's what the black is. And then there's the proximal tendon stump. Do you see the proximal tendon stump right there? After you see it, you can see it, right? And if you start doing your own ultrasound, you're going to figure this stuff out very quickly. So I just want to make a little plug for ultrasound for that reason. And we're going to pass on this because this is only supposed to be 15 minutes. So here's a case where ultrasound is very helpful. So I do wide awake repair. He has beautiful movement, true active movement at 4 days post-op. And we do these gliding exercises, no strength, and he's got great movement and everybody's happy. And then at 4 weeks, my therapist calls me and says, he's stuck, Dr. Lalonde. Either he's stuck or he's ruptured. I used to worry about stuck versus ruptured. I don't worry anymore. Now I go in and I ultrasound it. And with the ultrasound, I can see my tendon repair right there. And it's just stuck, it's not ruptured. So because I know it's not ruptured, I put him in a relative motion extension splint. Now, I want you all to look at my hand for a minute, and I know that you all have a pen or a pencil at home. This is what the patient is in. Put a pencil in your hand, please, and do this, please. Thank you. Look what it's doing to your long finger. It's making your FDP hyperflex. And so if the patient wears this all the time, and we started him wearing this at 4 weeks when he got stuck, it forces the profundus to glide away from the superficialis. And instead of stopping living to exercise, the patient exercises while he's living, because 500 times a day he's doing this. So he lives with this thing. And 1 week after he was in a relative motion extension, he came out of his scar. And so instead of doing tenolysis, use a relative motion extension splint. This is a very, very helpful tool. And I've had many surgeons from the United States say, what should I do with this? Should I go in and do a tenolysis? And I say, no, use a relative motion extension splint. Let him pull it out of scar. Now that you know it's not ruptured with your ultrasound, you can stop. So I just have one more slide because I'm sorry I'm 5 minutes over. Can you see this slide? So on Monday in 2 days, I'm giving a webinar to over 500 European hand surgeons at 4:30 p.m. in where I am. So that's 4:30 p.m. in Brazil too. And you can register for free, and Samuel is going to send you the link so that you can just click on it. This is the second of two lectures that are organized through London, England. This one I'm talking about fractures, extensor tendons. In the first lecture, there were tips and tricks of how to, new tips and tricks, because this is changing all the time, on how to inject local anesthesia for things like distal radius fracture, tibias, ankles, elbows, new tricks on how to not hurt people. That was the first lecture. And that first lecture is now available on YouTube. So if you want to go to YouTube, the link for that is there as well. So you can come in live on Monday. You can go see the first one on YouTube. And I'm going to stop there because I'm sorry that I went over. I get enthusiastic. I'm 10 minutes over.
We can't hear you. Marcelo está sem áudio. Okay. No, that's okay. So, as I said, Dr. Lalonde, we are going to present some case. And as I said, I'm going to present the complete case. And then we have some questions for you, okay? Yeah. Many of the questions you already answered in your lecture, but you can reinforce all the concepts. So, first case. This case was sent by Dr. Pedro Pires. This is a male, 32 years old, right hand mechanic, had an injury, a machine blade injury. The time elapsed was 3 days. This is the kind of injury he had. It was a sharp injury, getting at the zone 2, the third and fourth. This problem. So, in this case, what was done was a repair of the this is the third finger. He did the repair using that technique that you showed, preserving some concepts of the present, preserving the pulleys. So, he did two incisions, proximal and distal, and then he did the suture. This is the photo of your book, yeah, showing how to do this. Is to keep the pulley and do a repair of the tendon with a minimum injury. So this is the dedo devagar. This is the interpretative view. Estica. He sutured all the pulley. Dobra. And he asking the patient to bend the finger. Abre. So, this is the third finger. The fourth finger, he already explored. He had a more severe injury of the pulleys, and he could not use this technique. So, he did a regular suture of the tendons. Here is the interpretive view. Use your technique, Wallen. Abre. And then, this is the end result after rehabilitation, the scars. A very, very good range of motion of this patient. This is the video. Very nice. So, we have some questions, Dr. Lalonde. How important you think it is to preserve like the pulley, like the technique he did in the third finger? Yeah, I think that's a great question. And in the video that I sent you all to look at, I think it's minimal surgery like Pedro did here is very helpful because there's less surface area of adhesion. But I think that the most important thing is a good solid repair. And can you go back to the image of the book? Because I think that's a bad image, even though it was in my book. This image here, that's a grandma kiss repair. That's the tendons are just touching, just kissing. The problem with that is that sometimes the tendon is going to gap because with the forces of active flexion, it's going to gap and you don't want a gap and you don't want a rupture. So today I prefer to use Jinbo Tang's technique of a bulky repair. And that bulky repair is 10 to 30% bigger than the tendon. And that makes it very difficult to fit through that beautiful sheath repair that Pedro did. And even though he did it, it was great. He got a great result. I today follow Jinbo Tang's plan of a bulky repair and I vent the pulleys. And I vent A2 if I have to. I vent A4 if I have to. I try not to vent any more than a total of 1.5 to 2 centimeters. 1.5 to 2 centimeters total. Because 1.5 to 2 centimeters is enough that the tendon is going to glide. But if you preserve everything else,
but 1.5 to 2 centimeters, you probably will not get clinically significant bow stringing. So if you only vent 1.5 to 2 centimeters, you will always have either A4 or A2. You will always have at least part of A2. Even if you take all of A2, you'll still have A3 and A1. So you're going to have enough pulley that you're not going to have clinically significant bow stringing. And so I think that the new rule is not preserve A2, A4. That's dead. The new rule is preserve up to 1.5 to 2 centimeters of total pulley, of total pulley venting. No more than 1.5 to 2 centimeters of total pulley venting to avoid bow stringing. And why is it 1.5 to 2 centimeters? Because some people have long, skinny fingers and the tendons glide 2 centimeters and the pulleys will stop the gliding if you only vent 1.5 centimeters. I have short, fat fingers. So for me, I will have total glide if you vent 1.5 centimeters. So it depends how long the fingers are. But you just vent a little bit and test. Vent a little more and test. You have to cut the pulley to repair the tendon. After you cut as much pulley as you need to repair the tendon, through the sheathotomies, that's a good part of the drawing. You can pass the tendon through intact pulley. But anyway, I'm sorry, that's such a long answer. So we had two more questions, but you already answered after your explanation. So let's go to the second case, Dr. Samuel. Just a question. You have to vent early, pre-repair the tendon, but after you repair the tendon, you can vent also. If you see that there is some... Exactly. Yeah, okay. This is a case sent by Dr. Alban. This is a male, 10 years old, left fifth digit molar injury by glass few hours ago. So you can see the injury, the digits. And then during exploration, there was a complete transection of the FDP exon 5. The question is how to fix, there is no tendon distally. How to fix the tendon distally? Best repair. Maintain or reconstruct pulleys A4 and A5. This is the classic pull-out can do. And this is a technique of pulling of our friend, Dr. Mario Kuai from Goiânia. And he used a 4-0 proline and two needles to retrieve the tendon to the dorsal side. And it has the advantage to visualize the fixation of the tendon in the distal phalanx and does not require the removal of the pull-out. This is a technique. I don't know if you ever used this technique. This is the suture. No A4 pulley and absolute suture. And this is the final result, 9-month PO. It's a great result, not done once by Wallace, but what is your comments? Yeah, I think that's a beautiful technique by Mario Kawai. I know that Asif Alias also uses this technique. I don't know where he learned it. Maybe he learned it from Mario. On ViewMedi, he just posted a video with this technique, Asif Alias from the United States. I think this is a good technique. I have never done it,
But one technique that I use, can you share, can I share my screen for a second? Yeah, sure. So you need to let me share it. Mm-hmm. I'm just going to show you, and I think you can see, to see right there. So the other thing you can do is suture it into the volar plate. And this is a technique. We are not seeing the. Oh. I have to share. Oh, I'm sorry. I thought I was sharing. Let me try it again. Share screen. There we go. Can you see it now? Yeah. All right. So what the technique that you're seeing there is you're seeing me put it through the volar plate. It's another technique that's useful. There we go. So that's a big needle. You make sure that you're not in the joint. And I'm using this technique that's on the bottom right that you can see in the image. So you sew it to the distal end of the volar plate, and then you pull on it like that. And I used this technique in this finger because there was no tendon left. It was like the child that you showed in the slide that you just did. This patient also had a finger that there was a little bit of stump left. And so I used Jinbo Tang's technique of multiple sutures on the ring finger that you see above. And I used Al-Katan, that's his name. Dr. Al-Katan from Saudi Arabia is the one who published this suturing into the volar plate technique. And so that's what I do. And there's another useful thing to remember here, and that's that when you're the digital nerve, 90% goes to the tip. And so I like to spread with my scissors to spread those nerves apart so that I can see the stump very well. And when you do that, you can see the stump very well. You start at the whorl and you will not get numbness if you spread with your scissors because you don't want to get numbness there. So I think what you did was very nice, but this is what I have done. I think it's all good, but most people have stopped using pull-out buttons. You can't buy them anymore for some reason. Yes, the problem is the pull-in technique. You can damage, there is a risk of damage the geminal matrix, no? Yeah. Right. What's your opinion about the anchors? We have different kinds and a lot of other companies. Right. There actually is level three evidence in favor of suture anchors. There was a prospective study done about 15 or 20 years ago where half the patients got suture anchors and the other half had pull-out buttons, and the suture anchors did better. I don't have any experience with the suture anchors, so I can't say anything intelligent about it. Do you think it's good? No, I don't use it, but I see a lot of people showing cases. Yes. I don't feel confident when I do a suture using an anchor, especially because you have a lot of force acting in this area. I want lots of collagen to be laid down between the end of the tendon and the bone. And I don't know if I'm going to get that with a suture anchor. The problem, you have to use a small size. And it's difficult to find a small size to the distal phalanx. The distal phalanx is a pretty small bone. And there's not a lot of thread to hold that strength. Okay, so let's go the third case. It's a case that was already sent by Dr. Pedro. It's a female, 79, a woman, a right hand, retired, had an injury by a knife
and a time elapsed 5 days. This is the view of the injury, a very sharp injury, was already sutured in the emergency room. This is the trying to bend the fingers, no flexion. So he this is the intraoperative view. You can see both the injury of both tendons, the flexor superficial and profundus. Here we have the stump of the, when they bend the finger, we can see the distal portion of the flexor tendons. And he did the regular suture. The question is here, after he tried, he did the movement of the finger. Fecha o dedo. If there was any. Agora, abre os dedos. If it had any sight of impingement. So, so about this case, Dr. Lalonde, we would like to ask some questions. Zone 2 in acute injury. What's your opinion about the suture of both tendons? What's your, when you go to the surgery, what you have in your mind about that? Yeah, I have a beautiful case that I'm not going to show you because we're running out of time. But 7 years after I did a 6-year-old flexor tendon, and she had both tendons cut, and I did not know that I could vent the A2 pulley at that time. And I cut FDS. I took down my repair because I had repaired both during the surgery, but when I tested it, it was getting caught. It was like a trigger and it was getting caught on the A2 pulley. And I thought it was more important to preserve the A2 pulley than I was to preserve FDS. And so I saw that patient 7 years later at the age of 13. I saw her this year. And she had a pretty good result with profundus only, but not as good as if I had repaired both tendons. I mean, God gave us both tendons. There's a reason to have both tendons. And so if I did that case over today, I think I would sacrifice A2 pulley, the proximal part of A2 pulley, not the whole thing, in order to keep both of my tendons, because that case was almost identical to this case of Pedro's. I think that when we can preserve both tendons, we should. Now there is level 3 evidence that Jinbo Tang published. He had a series of patients where he preserved FDS and he had this, he compared it to a group of patients where he cut FDS. And the ones where he cut FDS had better results, but he was not venting the A2 pulley then. And so now I don't think we know the answer, but I would be tempted today to preserve both pulleys or both tendons if I only had to vent even half of the A2 pulley, I would. Yeah. But in this way, what is your opinion about to sacrifice the superficial tendon, like using for a transfer, or in this case, if you don't do the repair of the flexor tendon? What's your experience? Consider your patients, they complain about the absence of the flexor superficialis. You know, I think people adapt to anything. Even people who have a superficialis only finger with no profundus, they tell you, oh no, it's good. I manage. Most normal people anyway, some people complain about everything, but I don't know, but I know one thing. I know that a lot of people today do texting and spend a lot of time on their devices. And I think it's a little harder to do that kind of thing if you have fingers that don't have both tendons, or in your thumb, if you don't have, a functioning distal DIP joint. Like, you can lift a hammer and all that, but it's pretty hard to do texting and stuff.
So I think that we should always try to preserve normal anatomy as much as we can. But if it's going to give you a stiff finger, forget it. Let FDS go, just have FDP. I've done it many times, and those patients have done pretty well. Okay. So the fourth case, it's 42 years old, male, had also an injury by a knife. The fifth finger, time elapsed 4 weeks, it's a little bit longer, yeah, not acute. So this is the image of the patient, the recording of the movement of the patient. So 4 weeks, so we try to repair, we explore the flexor tendon. We can see that she already have the flexion of the IP joint. So this is the interoperative view. We can see that there is a bump here, the flexor tendon, it's retracted. And then we explore, try to pull the tendon, and we can see that the surface of the tendon was irregular, some fibrosis. And so, we check the superficial tendon, so we can see that a good range of so I decide to leave alone, just to remove the profundus, and I did nothing to try to repair in this case. So my question is, in cases of isolated injury of the profundus tendon, is there time limit to try the repair, or you should always try it? You have some surprise sometime? Yeah, that's a great question. Really, what you're saying is a superficialis finger is a pretty good finger. And, you know, you can screw up a superficialis finger. When I mean a superficialis finger, I'm talking about one that has no profundus and only superficialis. That is a very functional finger. You know, the PIP joint is the brain of the finger. If you have a brain injury, it's a big problem. But in this case, your brain is good. Your PIP joint is good. So you're just lacking some power because you don't have a profundus. I think that it's very wise to not repair profundus in every case. Sometimes it's okay to repair it, but in this case, for you to say, no, I don't think so, I think that was wise. Having said that, I don't think it's about the time. I think that even at 4 weeks, the muscle often is not shortened completely, and you can still get it to work. I think when the patient is awake, it's easier, because then you can talk to the patient and you can, you know, the pain is gone now and you've got rid of that thing that was causing a problem, and the patient can see that they have a functioning superficialis finger, and then you can have an honest discussion during the surgery and you can say, look, I can try to make your tendon work. I can suture the profundus down to the other end, but there's a pretty good chance that you may end up with a stiff finger. If I let you go the way you are now, your finger probably will not be stiff. It's not going to be as strong, but it may not be stiff. And I think in these situations, you have to take each case. And it depends on the patient. It depends on if you think they're going to be reliable. If they're going to be reliable and they really want to do it and they want to take a chance and they want to invest 3 or 4 months in their finger, then you repair the tendon. But when in doubt, don't repair it. Have a superficialis finger. Have a nice day. And what do you do for the distal IP joint? What technique? You do a kind of stabilization? Yeah, I think a lot of
A lot of patients don't need fusion or a tenodesis. You know, I think that I would just give them a year or two and see how they're making out. A lot of them don't need anything. So primary, you don't do that, anything? Just no, I don't think so. I just let them live with it for a while. Oh, this is another case. It's a male, 35 years old. It's had a distal radial fracture. You can see the x-ray here. Everything was fine until the third month when he had acute pain and a deficit to bend the IP joint of the thumb. You can see some problems in this fixation. So we can understand why this happened. So this is the video of the patient. We can see that he cannot bend the IP joint, even the MCP joint. So here we have an interpretative view, because here's the fiber tissues between the both stumps of the flexor tendon. You can see that it can move and glide a little bit, but you don't have a flexion, active flexion of the thumb. So this case, Dr. Jair and his team decide to go to a graft. He uses the palmaris longus graft. Here we have the proximal, the distal stump, and here they use the wallet technique. So you can see the intraoperative view was working very well. We're trying to see if there is an effective effect with the flexion of the IP joint of the thumb. We want to complement these cases. One is complement of another. So this is a male, 56 years old. He had an injury of by a piece of glass. And he had a deficit of the flexion of the joint of the thumb. Time elapsed 4 weeks, considered chronic. This was the intraoperative view, a very shortened tendons. Both stumps was shortened. In this case, this is my case, I did the suture under tension. So, based in both cases, we are trying to learn something. In pathological rupture, any chance to do direct repair or not? Or you go for a reconstructive surgery? Right. So I think this is a great case. This is the last one, because after this one, I have to go. But there was a very good paper written by a Japanese surgeon in plastic and reconstructive surgery last year by a guy called Zukawa. And Zukawa had two groups of patients. He did them all with Wallant. And in one half of the patients, he did a graft using the native muscle. And in the other half, he did a tendon transfer of FDS of the long or ring finger to the thumb. And what he did was he took the proximal muscle stump. So in the beginning of that video, you could see the muscle trying to move, but it was stuck in scar. If you take the tendon out of the scar and measure the excursion, that's beautiful. In this case, the excursion was probably 1.5 to 2 centimeters. That's enough. 1.5 to 2 centimeters is enough to run a graft. And I would rather only screw up one finger. Don't screw up two fingers if you can avoid it. It's better to screw up one finger than two. So, if I don't have to do a tendon transfer, I don't. So I personally now, especially after Zukawa's paper, like to go in and dissect out the proximal FPL tendon stump.
and see how much gliding I have. If I have 1.5 to 2 centimeters, then I will use a palmaris longus tendon graft like what you did. But the palmaris longus is pretty skinny. And so what I have done is take half of flexor carpi radialis tendon so that I have a double barrel tendon graft. So it's got more oomph, because I'm afraid palmaris longus might rupture. It's a pretty small tendon for the thumb. And so if the proximal muscle stump has very little excursion, like let's say it only had 0.5 centimeter to 1 centimeter of excursion, then I would do a tendon transfer. So it depends on how much excursion the proximal tendon stump is. If you could, can I share the screen one more time? Okay. And I'm just going to show you this last case, and then I'm afraid that I have to go. But this is worth seeing. This is from Egemen Ihan again. And just hang on a sec. Oh, maybe I don't have it. But anyway, yeah, sorry, I'll quit sharing right now. I don't have it. But it was a video of a patient who had an old injury of FDP to the fifth finger, and he repaired it, and it was too tight. And the patient was awake, and he did fractional lengthening of the tendon in the distal forearm. So in your case, where the thumb was too tight, with a primary repair, did that one come out? Was the patient able to straighten it out? Yeah, but I was a little bit concerned in this case because what happened, a lot of tension. Yeah, so that's the nice thing about having them awake, because you know that muscle will stretch, you know. It will stretch, especially in young people. And when they're awake, you got a good solid repair and you can see if they can stretch it out. So what Egemen Ihan from Turkey did in his case is he cut the tendon in the forearm and lengthened it. So, you know, like a stair step lengthening procedure. So you can, and you can get the tension perfect because the patient is awake. So it's another option is that if you try a direct repair instead of a graft and it's too tight, then you have time for one more case. If it's a quick one. Quick one. Okay. Candida, later we are talking about this, okay? Because to your opinion about that. Sure. Okay. Oh, wait. This is another case, but we would like to show, we are going to discuss after we left, but this case is interesting. This is a 25 years old female. She had an accident machine 12 days ago. You can see the necrosis area. And when we made the debridement of the necrotic skin, there was a problem to cover this, to cover the defect, the hand. And the second finger was only the FDP legend. So, little suture the second, but only the FDP with the middle and ring finger. And in this case,
we suture the tendon, but the tendon, but the problem is the coverage. So how to perform skin coverage? So we decided to make a facial cutaneous radial from flap, and this is the result of the flap, correction of syndactyly, and this is the final result. This is a case only to your opinion about hand coverage, if is necessary. How about this situation? And you have said about the, if it's possible, suture both tendons, no? Was this a profundus only problem? Was the superficialis intact? No, in this case, both are cut. Yeah. In the third and the fourth, but in the second, yes, the superficialis was intact. Yeah, if you have a superficialis finger, then I probably would have, I would just do Vaseline and Coban and let it heal, and run with a superficialis finger instead of trying to repair profundus. But I think what you did there is perfect, especially if both tendons are cut. You have to do something. You have to protect your repaired tendon. And I think that the fascia cutaneous flap that you did is beautiful. I think that was a really clever thing to do. I would try to do something like what you did. In the same stage or in a second stage? I think you pretty much have to do it right away. Is that what you did? You did it in one stage? Yeah. Yeah, I think that's the smart thing to do, because otherwise your tendon's gonna dry and die. You can't let it do that. I think you solved this problem beautifully. In fact, you wanna come and look after my patients? Dr. Lalonde, we know that you have to leave, and we'd like to say thank you very much for your participation. This is, I can say, in name of the Brazilian Society of Hand Surgery, and say that for everybody, that we are going to continue the discussion now, from now on in Portuguese. But thank you very much. It was excellent. It was a great discussion for us. Thank you. Thank you, my Brazilian friends. Thank you very much, Dr. Lalonde. For real. Thank you, Dr. Lalonde. Yeah, nice to see you. All of you. Thank you. Nice to see you. Okay. Thanks. Pessoal, vamos continuar em inglês ou em português? Pessoal, nós temos os casos aqui para apresentar. Agora a gente pode ser um pouquinho mais... Ô, Cândida, e a tua opinião, tem uma pergunta que foi feita para ele, que ele respondeu. Você, como reabilitadora, você prefere pegar um dedo como aquele, tenso, ou um dedo com enxerto? Você consegue ter ideia assim, ó, eu consigo trabalhar melhor um dedo que está... Qual das duas situações para você, como reabilitadora, é melhor? Ó, a tensão da sutura, para mim, assim, na minha opinião, eu consigo trabalhar essa questão da tensão na postura das articulações. Então, eu consigo fazer as mobilizações, eu consigo fazer o deslizamento, roubando, obviamente, um pouco de arco de movimento de articulações mais proximais. Então, é indiferente, Marcelo. A única coisa que é fundamental é a gente saber se a sutura está com tensão, que tensão que ela está, né? Às vezes, a gente precisa saber bem disso daí, ou se foi feito o enxerto. Mas para mim, é indiferente. Eu não vejo dificuldade, entendeu? Já que eu consigo entender que se eu roubar de outras, arco de movimento de outras articulações, eu consigo mesmo provocar o mesmo deslizamento. Tá, ótimo. Então fica ligado aí que agora nós vamos... Então agora eu vou mostrar um caso, que é o caso 6, é do Álvaro Bike. Ele é um caso que, ele a princípio, todo mundo vai falar, eu já fiz um caso desse aí na vida, né? Que é um paciente do sexo masculino, jovem, teve um ferimento cortante na região da zona 5, tempo 3 dias, um tempo bom para fazer uma sutura,
tinha várias lesões, é o spaghetti injury, tinha lesão do nervo ulnar, lesão do nervo mediano, aqui o aspecto, né, então, que costuma ser assim, uma lesão grave, todos os tendões cortados, né, vai dar muito trabalho, muito tempo de cirurgia. Bom, o Álvaro fez um trabalho super bem feito, sutura perfeita aqui dos nervos, nervo, 3 dias, não teve problema de pele, né? Aqui nós vemos a sutura bem feita, sem tensão, inclusive, dos nervos. E aqui o que eu acho que talvez é interessante desse caso, é que ele tinha 7 meses de evolução. Resultado que, assim, fantástico, né? Inclusive, já se vê um certo grau de oposição do polegar. E aqui, no segmento, já aqui há 2 anos, uma mão, talvez um pouquinho, tem uma garrazinha leve, né? Mas fantástico o resultado, funcional, considerando esse tipo de lesão. E tem até, ó, a gente vê que tem uma oponência boa. As questões que seriam colocadas para o Dr. Lalonde é exatamente isso aqui. A gente tem casos desses, tem casos que vão muito bem e outros nem tanto, né? Então, vamos aproveitar aqui. Eu estou vendo aqui o Pedro Pires. Pai. Tudo bom? Pedro Pai, Pedro Pires. O que você acha? Tem isso? Você vê isso aí? Às vezes e você vê casos que estão super bem e outros que não evoluem tão bem. Esse é um caso muito bom, né? Sim, eu acho que tem um problema inerente ao paciente, da cicatrização dele, né? Então, tem pessoas que fazem uma sutura perfeita de pele e não tem queloide. Outros, você faz uma sutura da pele, nas mesmas condições, e dá um queloide. Então, essa capacidade, essa potencial de cicatrização é variável de paciente para paciente. Você fez uma sutura adequada do tendão, fez tudo direitinho, mas aquele potencial de cicatrização dele, que não é bom, vai prejudicar a cicatrização e vem a aderência. Então, eu acho que estaria... quando não teve nenhuma interferência, a técnica foi semelhante, eu acho que o resultado, a reabilitação foi semelhante ao protocolo. Eu acho que seria mais relacionado com o paciente. Outra coisa que a gente tem que ter cuidado é quando iniciar essa reabilitação. A gente sabe que o paciente que ficou mais de 3 dias imobilizado, aquele edema transforma em cicatriz, porque o edema, o sangue, o plasma, aquilo é proteína. Então, aquilo transforma em cicatriz e aí prejudica a aderência. Então, esse retardo, às vezes, 3, 4 dias, pode inviabilizar uma... Então, tem que ver se teve alguma influência desses outros fatores, né? Álvaro, você que fez o caso, você tem alguma explicação para um resultado tão bom assim? Boa tarde a todos. Eu acho que eu concordo plenamente com o que o Dr. Pedro falou. Eu já fiz casos que ficaram, os reparos não ficaram muito diferentes desse e não evoluíram também. Eu acho que o fator que a gente não pode negar é a idade. O paciente era jovem, né? Tinha, se não me engano, 15, 16. Tá certo que ele era maior que eu, era enorme, né? Aqueles adolescentes grandes. E tinha um perfil psicológico e emocional muito bom. Ele tinha um limiar muito alto para dor, em nenhum momento nos curativos. É que tem aquele perfil psicológico e emocional favorável à idade. E eu concordo com o Dr. Pedro falou. A gente faz vários casos iguais e algumas vezes os resultados são diferentes, né? E nesse caso em particular, ele teve uma reabilitação bem tardia. Era um paciente com um nível social um pouco pior, teve dificuldade, ele nem fez com terapeuta ocupacional, fez com uma físio, graças a Deus ele achou uma físio bem competente, que soube conduzir o caso, mas eu concordo plenamente com o que o Dr. Pedro falou. Deixa eu perguntar uma coisa lá, Cândida. Posso falar uma coisinha? Eu vou até procurar aqui no meu laptop, eu tenho um caso muito parecido com esse, lesão de mediano ulnar, todos os flexores, inclusive os do punho, bilateral. E eu estou só vasculhando aqui no meu laptop para mostrar. A pergunta é, Cândida, você do lado da reabilitadora, o que, que você vê, você fala, esse paciente vai dar certo? Esse paciente tem o fator pessoal, de empenho,
ou alguma atitude que a pessoa faz que acaba revertendo um bom resultado ou não? Não, eu... Desculpa aí o resto, hein, mas eu nunca, eu tenho uma coisa que eu nunca culpo, não busco nele o problema. Eu acho que uma das coisas que a gente, como terapeuta, tem que fazer sempre é encontrar a fórmula de abordar aquele cara. A gente precisa identificar o sujeito e propor o melhor protocolo para ele. Às vezes a gente propõe um protocolo que não tem condições para uns ou para outros. Uma outra questão, eu acho que o doutor Pedro colocou bem, é a questão do exudato, né, que fica, e a gente tem que debelar isso rapidamente. Isso tem que chegar na mão do terapeuta, ou a gente ter uma coisa combinada de como vão ser feitos, por exemplo, os curativos. Eu faço, todo mundo sabe que a gente abre os curativos, né? E quando eu vou fechar o curativo, eu faço um rolinho de gás e ponho em cima da cicatriz, de uma maneira que eu consigo exercer uma pressão muito pequena, bem leve, mas que mantém aquele exudato totalmente fora daquela região. Então, se eu tiro isso, eu minimizo muito a possibilidade de formação de aderências, obviamente, porque é matriz cicatricial. Onde esse edema chegar, ele vai levar a matriz cicatricial. Então, às vezes, você tem aquela aderência extensa e não entende por quê. É obviamente porque o edema chegou lá. Se ele chegou lá, é porque a gente permitiu que ele chegasse. Então, uma coisa é assim, é ter esse contato íntimo do terapeuta com o cirurgião para a gente ter liberdade para agir no momento certo. Então, assim, tem cirurgião que, óbvio, não deixa que o terapeuta faça curativo e só possa ver no segundo, depois de uma semana, no primeiro curativo. No primeiro curativo, algumas coisas que já vai estar com uma semana, 10 dias, a gente já passou a primeira fase cicatricial, então a gente já perdeu uma oportunidade muito grande de debelar esse edema, de tirar esse edema dali e minimizar a formação cicatricial. Olá, Samuel, quer perguntar para... Não, a gente tem algumas terapeutas aí, tem a Ana Parente também. Tem bastante gente, né? Isso é muito bom, né? Porque a gente sempre tem que ter a interação do cirurgião da mão com o terapeuta da mão, isso que você falou é super importante. A pergunta é, cada vez nós temos feito mais o ar, então vocês sentem a diferença, por exemplo, de uma reabilitação. Não tanto nesse caso, mas, por exemplo, uma lesão de tendão flexor na zona 2 mesmo, que é, talvez, o caso que deve ter mais aderência. Ele falou do protocolo dele, que vocês viram, que ele falou, ele já dá a sequência de quando ele faz movimento ativo, já na primeira semana, depois bloqueio, já começa com bloqueio, agora eu não lembro se era, acho que era 8 ou 10 dias, depois progressivamente. Vocês sentem diferença, por exemplo, no caso que foi operado do Alan, e que viu a cirurgia, viu o dedo mexendo, e seguem esse protocolo, vocês têm recebido mais casos do Alan, e vocês sentem diferença de casos que foram operados com o Alan, de casos que não foram operados com o Alan, E assim, basicamente esse protocolo que ele falou, basicamente na zona 2, o que você tá, vocês fazem atualmente? Eu vejo que sim, acho que faz bastante diferença o paciente enxergar o resultado da cirurgia, né? Eu acredito que isso faça bastante diferença para a gente conseguir conduzir o pós-operatório desse paciente. Muito bom. Pessoal, eu acho que uma coisa bacana que o Wallet faz, posso falar, Marcelo, rapidinho? Acho que tem uma coisa bacana do Wallet, que é o empoderamento do paciente. Eu acho que ele dá um pouco mais de coragem para ele, porque isso é bom. Por outro lado, em alguns pacientes, a gente conversou disso, né, Pedrinho? Não o Pedrão, o Pedrinho. A gente conversou disso nessa semana. Às vezes, quando a gente faz o paciente se sentir um pouquinho mais doente, ele se sentir adoecido, ajuda para a gente coibir abusos. Porque tem, do jeito que tem paciente que é medroso, tem muito paciente que é muito corajoso, né? Então, a gente tem que dosar isso também na terapia. Eu acho que o empoderamento que o Wallach dá é muito interessante, mas a gente precisa monitorar esse sujeito de perto, porque ele empoderado demais vira um perigo. No Canadá a gente sabe que funciona, né? Pois é. Brasil, que é Bolsonaro.
E até, até a questão de poder saber o perfil que, do paciente que vai se beneficiar desse tipo de abordagem. Vamos seguir aqui, ó. É um caso 8. Eu vou, talvez aqui eu vou dar uma parada em alguns tópicos. Mas, deixa eu voltar. Então, 37 anos, sexo masculino, teve uma lesão anterior por faca, incapacidade de função do quinto dedo. Mas detalhe, 5 anos. 5 anos pós-lesão. Tá? Então, a gente vê que é um longo tempo. O paciente veio, obviamente, eu acho que a maioria, e eu mesmo cheguei a pensar, falei, não vou fazer nada. Imagina que eu vou operar alguém, fazer uma reconstrução. Mas ele, conversando, você se convencia que ele tinha motivação, até porque, se vocês olharem, era uma coisa feia. Eu não sei, depois alguém pode tentar explicar, ele não fletia a metacarpofalange. Parecia até que era algo meio, né, algum paciente com algum distúrbio psicológico, né? É, mas não fletia a metacarpofalângica também. Ele queria muito, ele achava essa situação extremamente inconveniente para ele. Tá? É, eu estou vendo aqui, tem algumas pessoas que estão... O Rami, você está na linha aí? Ou não? Estou sim, Marcelo. Rami, deixa eu só perguntar uma coisa. Você teve algumas perguntas, várias perguntas foram feitas, e foram respondidas na aula, né? Você colocou que a âncora funciona bem, eu vi aqui. Não, só para explicar, antes que a gente perca a oportunidade de lembrar aqui. Eu cheguei a comentar com o Mário Quai, inclusive, que precisaria fazer um trabalho randomizado, poderia ser biomecânico, mas comparando as âncoras adequadas para a falange distal com essa técnica que ele descreve do pull-out-in, né? E falei para ele também da minha preocupação em lesar a matriz germinativa da unha, o ponto ali. Na experiência dele não é um problema. Mas as âncoras de 2.2 por 4 milímetros, elas são adequadas para a falange distal na maior parte dos pacientes. E a resistência mecânica que a âncora dá é muito grande, suficiente para não falhar. Eu tenho alguma experiência, tenho pacientes operados e tem um estudo biomecânico com âncora que a gente fez algum tempo atrás. Então, eu acho que é uma técnica adequada. A única coisa, quando você coloca a âncora, a estrutura no tendão, o tendão está ancorado em um ponto só, que é o ponto da âncora. Então, normalmente, quando eu coloco, você pega tecidos ao redor e dá uma complementação para dar mais... Você tem o ponto principal de levar o tendão até a falange distal pela âncora, o fio é muito forte, e é óbvio que depois você pode dar ponto do tendão no que tiver de partes moles ali do lado. Ele falou em suturar na placa volar da, que seria da interfalangiana, ou cápsula da interfalangiana distal, você pode dar um ponto. Mas assim, eu tenho vários casos de Jersey Finger, que é a função de flexor profundo, que eu acabei usando a âncora, discutindo com o Mário Coelho, eu falei para ele, Mário, eu tenho vários casos de âncora que foram muito bem, eu estou contente com a âncora, não vejo problema. Tive uma única paciente que a âncora ficou crítica em relação à base da falange, mas era uma paciente do sexo feminino com menos de 1,5 metros de altura, tinha a mão super delicada. Mesmo assim, a âncora, eu acho que tem que fazer com controle radioscópico, a âncora fica numa posição, você pode até... a imaginar a âncora ficar 90 graus, a cortical volar da falange distal, ou até um pouco inclinada indo para a base, para que ela fique totalmente intraóssea, mas ela é crítica. E até conversando com o fabricante de âncora, eu acho que a gente tem que ter âncoras mais delicadas, até para mãos mais delicadas, mas essa âncora funciona bem. E você vê que até a sutura com partes moles funciona, com uma âncora a mais é melhor ainda. Né? Não fuja da questão. É esse caso. 5 anos, o que você faria? Qual seria a conversa com o paciente? A primeira coisa, eu pensaria em não fazer nada mesmo, mas olhando para o dedo, Marcelo, não sei explicar por que, que ele não flete a metacarpofalangiana. Alguém tem uma explicação aí? Alguém? Bom, veja bem, ele pode ter perdido a ação do lumbrical por a retração do flexor profundo, de alguma forma. Mas os interósseos deveriam funcionar, né? Deveriam funcionar e deveriam promover algum grau de flexão da MF. Legal. Onde é que foi o corte, Marcelo?
Ele foi na região aqui, na base, quase na prega proximal aqui da metacarpiana. Mas não foi transversal? Não foi maior, assim, para pegar os tendões? Não, nada que... Era 5 anos, né? Não sei nem... A cicatriz era mínima ali no local. Bom, fato é o seguinte. Gomes, você... Passivamente. Desculpa, Marcelo. Passivamente ele mexia? Total. Tá. O Gomes, você reconstruiria, então. Qual que seria... Ah, a mão assim, pelo amor de Deus. Isso daí até é bullying. Eu faria assim. Tá. Então foi feito aqui a colocação. Aqui, no caso, o paciente não tinha acesso ao rod lá de silicone, né? Então foi usado o famoso tubinho. Primeira questão que eu colocaria. Quem hoje está autorizado a usar esse tubo? Nós temos... Hoje eu posso usar esse tubo sem que eu tome um processo? Alguém tem ideia? Isso aqui você é um... não pode, porque é off-label. Então, mas e quando não tem? Você fala o quê? Não faz. É. Eu acho que não dá, né, Rames? Tudo bem, eu acho que é difícil o paciente, né, alguém falar assim, ó, como que vai ficar sabendo que teve isso, que usou um tendão que não era? Outra coisa, você vai deixar de tratar uma pessoa porque ela não tem acesso a um tendão de silicone, sendo que você pode... Esse tem um maior risco de infecção, a gente sabe disso, né? Mas ele funciona às vezes, né? Sempre então... funcionou, né, Bruno? Oi? Sempre funcionou. O ideal, se perguntar assim, qual que é o ideal? O ideal é procurar o tendão de silicone ter, mas se não tiver, né, é uma opção de você tratar assim, né? 4 meses depois, eu vi que a Jana está aí na... Você está ligada aí, Jana? Estou sim, Marcelo. 4 meses depois, então a gente vê a cicatriz que foi colocada, o espaçador. Qual é o tempo que você costuma deixar? 4 meses? Menos, mais? Tem algum critério? Então, Marcelo, olha, a gente não tem tendão de silicone disponível para nós no nosso hospital, para os pacientes de SUS. Então, a gente tem utilizado um substitutivo, né? Quer dizer, acaba sendo uma sonda. E não temos tido complicação sob o ponto de vista de infecção nessa utilização. E o tempo que nós deixamos é, no mínimo, 3 meses. Vai de 4 a 6 meses, dependendo daí do nosso fluxo de pacientes, para a gente fazer o segundo tempo de enxertia. E você, já indo para a área de enxertia, você, aquela sequência palmar, longo, se não tiver palmar, plano B, C, qual que é a tua lógica? Bom, se não tiver o palmar longo, o plantar delgado é uma opção. O extensor próprio do indicador, o extensor próprio do quinto dedo é muito fino. Só se o dedo, eventualmente, num quinto dedo, às vezes o que a gente faz é abrir o dorso no próprio do indicador, observar o tamanho do tendão para ter como uma opção, porque nem sempre é fácil a gente definir o plantar delgado como uma opção, né? Digamos, sem o palmar longo. Então, eu acho que o palmar longo é a primeira opção. A segunda opção nossa seria o plantar delgado. O terceiro, se não tiver plantar delgado, que às vezes não tem, o extensor próprio do indicador. Tem os extensores do pé também, que dá para serem usados, né? Mas acredito que é essa sequência. Agora, aqui, mostrando já lá na frente, então, passado esses 3 meses, a gente vê aqui, então, eu acho que aquilo lá, aquele tubo, desculpa, eu uso o tubo, usei muito tubo, mas aquilo era só para largar as polias. Depois foi colocar, nesse caso tinha o silicone rod lá. Bom, a questão é Tengui, você está na linha aí, Tengui? Não? Ô Zé Maurício, você está na linha? Estou aqui, ô Marcelo. Fala, Tengui. Então, olha aqui, você tem aqui o silicone. Nesse caso, me pergunta por quê, eu acabei deixando ele aqui.
A gente sabe que normalmente a gente deixaria lá na zona 5, né? Uhum. Tem algum problema? Você acha... Não, eu acho que fora da zona das polias, acho que tudo bem. Tá. E aí, tua preferência para dinamizar esse enxerto, você usaria o quê? Aqui você já está mostrando o superficial do quarto, né? É, eu seguiria aquela sequência de enxerto da Giana, mas o superficial do quarto é uma opção também, né? Não, o enxerto, daí... com certeza, não, o enxerto foi colocado para substituir essa falha, mas você precisava motorizar isso aqui, e aí foi usado o flexor superficial do quarto dele, entendeu? Então, o enxerto... Mas e o tendão nativo dele? Não, isso aí foi tirado. O caso é aqui, né? Foi colocado o espaçador. O tendão original dele já não tinha mais elasticidade. É. Se você não tem elasticidade no tendão, como um motor, você poderia usar um outro motor, por exemplo. É, daí é superficial do quarto mesmo. Tá, então tá certo, né? Então, superficial do quarto, para dinamizar. Enxerto aqui é o já colocando o tendãozinho do palmar, então a sutura com o out, né? O Rames usaria a âncora. E aqui a questão é, o Zé Maurício, você está na linha também? Marcelo, posso fazer a pergunta? Está me escutando? Oi, estou. Está escutando? Quer falar alguma coisa, Rames? Eu gostaria de falar algumas coisas, mas não sei se o Zé quer falar primeiro. A pergunta... Olha, já que eu estou acionado aqui, talvez caiba, seja até parecido o que você vai falar. Primeiro, foi uma surpresa saber que eu estou usando, é possível, né, que a gente tem usado aqui no Brasil, a sonda, né, ou um cabinho de soro para substituir o tendão de space, quer dizer, o tendão de silicone, que é o espaçador, né? A gente foi uma surpresa ter usado parcialmente para conduzir o tendão durante a cirurgia tendinosa, mas não como deixar por 3-4 meses. É até interessante que está sendo feito e não tem tido nenhum problema. Como é que esse negócio operou? Conversa toda suja. O que a gente faz? Nós fazemos visitação de tendão. Vocês estão escutando bem? Estão escutando? A pergunta é, esse grau de flexão para você tá bom, se a gente comparar com os outros dedos, você sai satisfeito com esse grau de flexão, você tende a uma flexão maior, qual é o critério que você usa para ajustar a tensão, sendo que você tem um enxerto e duas... Eu acho que está pouco pela foto, se a gente usa a movimentação dinâmica passiva, né? E se possível ativa, aí era uma criança, né? Não seria possível. Mas eu acho que está pouco essa flexão. Não é que... Eu deixaria um pouco mais tenso para responder exatamente. Quem tem experiência com o Pedro, você que tem experiência bastante com o Alan, você acha que faz muita diferença eu fazer? Isso aqui não foi feito, isso aqui foi anestesiado normal. Faz muita diferença? Eu acho que faz total diferença. E mesmo quando você usa o Allant para fazer, no caso desse, uma reconstrução e testar, ou numa transposição de tendão, para testar a tensão, mesmo assim eu deixo um pouquinho mais tenso, porque é mais fácil você ganhar a extensão, as meninas aí podem falar, do que se ele ficar frouxo e você conseguir fazer o retencionamento. O retencionamento vai ser só cirúrgico. Então, você mesmo com mais tenso que isso. Não, o que eu uso como referência é o seguinte, você deixa a mão dele do outro lado passivamente e vê a posição que ele faz. E aí eu faço um pouquinho mais de tensão com o lado oposto. Eu, Pedro, o que eu faço, você faz um efeito tenodese, né? Então, isso, no efeito tenodese, você vê a mão do outro lado, como que é a posição do dedo. Eu deixo um pouquinho mais tenso do que o lado oposto. Você tem que deixar tenso, mas você tem que tomar cuidado para não deixar uma tensão tão grande, para que o dedo, quando ele esticar totalmente a metacarpofalangiana, ele tem que esticar a interfalangiana. Quando você deixa muita tensão e não consegue esticar a interfalangiana, daí eu acho que o resultado vai ser ruim. Né? Não é muita tensão, né? Mas é um pouquinho mais do que quando você deixa na posição
natural dele. O Rames, você queria colocar alguma coisa? Eu estou escrevendo aí no bate-papo, mas eu tenho algumas perguntas. Primeiro, Marcelo, por que que você não aproveitou as polias que esse paciente teoricamente tem? A polia retrai, mas não desaparece. E passar um enxerto de palmar longo, mesmo em lesões crônicas, é tranquilo. Você faria no primariamente? Você já faria? Lógico, aquela... lógico, lógico. Tem polia, então, a polia retrai, mas ela não some, meu Deus do céu. Não, mas você tem... Aí eu queria ouvir a opinião de outras pessoas, assim, que isso é um assunto bem polêmico. A primeira coisa é isso. A segunda coisa, por que que você fez pull-out? Não tem tendão distal nativo? Não, olha, não vou lembrar de detalhes, mas assim, mas... se tivesse... Não, mas lesão crônica na base, o que aconteceu com o tendão? Sumiu? Tendon disappear? Tendon disease. Não, ele teoricamente ele tem tendão de estado. Eu vou lembrar um detalhe, mas não tinha. O que tinha não era bom. Bom, usualmente tem, né, Marcelo? Lesões crônicas, no livro da metacarpofalangiana, você vai encontrar uma baita de uma aderência, uma baita de uma retração, mas o segmento distal do tendão usualmente está lá. Então, para mim, a cirurgia para esse paciente seria tirar o enxerto de tendão, palmar longo, tirava todo o tendão dentro do túnel, faria uma incisão desde a polpa do dedo até a mão e passaria o tendão, suturaria no tendão distal e num motor adequado proximal. E assim, eu estou falando porque raramente, na minha cabeça, tem indicação para espaçador de tendão. Eu vejo todo mundo usando muito, mas eu não vejo necessidade. Se você tem algumas polias que são possíveis de serem utilizadas no enxerto fino, como é do palmar ou do plantar delgado, ou do extensor próprio do dedicador, se passa pela polia e desliza bem, para que usar espaçador de tendão? Porque você tem uma área de contato e chance de aderência muito maior do que a hora que você tiver um túnel já formado. Mas você tem o túnel formado, que são as polias, que são revestidas por membrana sinovial. Não, tem várias áreas expostas. Bom, não sei. Tem muita gente que compartilha essa ideia do Rames, ou alguém também, assim? Olha, eu concordo, eu vou voltar de novo, desculpa, eu concordo que a gente deve tentar usar o mínimo possível de espaçador de tendão. Botar o tendão definitivo de uma vez, e a polia não costuma ser um obstáculo se ela não tiver sido destruída antes pelo trauma inicial. O tempo até não é muita coisa, o Alone mostrou até que ele solta com a tesoura essa polia e consegue achar, vai bem profundo no osso, junto com o periósteo, e consegue achar o tendão ali e passar. Outra coisa é que, eu já tinha falado, é que você pode botar também um motor original dele, desde que você vá até lá no punho. Você tem que ir proximal. Você vai botar o tendão motor na palma, você vai fazer na palma, vai fazer no punho, depende da situação. O que eu uso é onde tem cicatriz, você tem que voltar, porque pode aderir de novo. Então, eu saio da cicatriz. Se tem cicatriz na palma, eu vou para o punho. E a maioria dos tendões que eu faço, os enxertos, eu faço no punho. Em um tempo, um em dois tempos. E o punho é bem tranquilo para fazer. E aí entra o detalhe. O plantar delgado é melhor, porque o plantar é mais longo e é mais fino. Para esse caso, teria duas vantagens. Primeiro, que é mais fino, passa dentro do túnel se o túnel estiver confiado. E ele é mais longo, vai até o plantar no fibrato. Essa só observa o que você vai fazer. Nesse caso, mais, não. Obrigado. Mais fino, e ele é também ainda sinovial. Você pode usar um tendão melhor. Desliza melhor. Mas a gente tem bastante experiência e a gente recebe muito caso do professor Cone, e às vezes o túnel ele colava bem. Tudo bem, você vai tentar se obstruir, mas muitas vezes é difícil, não é tão fácil assim desobstruir e deixar uma polia para que passe o tendão. Eu não sei, em alguns casos a gente. O que você acha? O Gama? Estou escutando um pouco, talvez você esteja falando longe do microfone. Você tem que entrar com o tendão na sala. O tendão tem que estar disponível, esterilizado. Se você precisar de usar, você usa. Se não precisar, você não usa.
muitas vezes a gente realmente não usa. É só fazer uma questão de ter o tendão na sala. E a gente pede isso por licitação e acaba vindo no SUS. Ou então manda esterilizar. Antigamente fazia na biópsia, esterilizava o tendão já usado, entendeu? E com garantia de esterilização. Deixa eu ver a opinião. O Sérgio Gama está aí na linha? Gama. Ah, fala, Sami. Então, o que você acha dessas lesões crônicas? Você consegue, assim, muitos casos, assim, não todos, mas caso você abre, tem uma aderência grande. Você consegue achar polia? O que você faz? Um tempo só, faria dois tempos. É óbvio que com a técnica, agora a gente está procurando um wide awake melhorar isso daí, com certeza. Fala, Sérgio. É, eu concordo com o Hannes que esse caso aí eu teria feito já de cara, enxertia, né? Eu não teria deixado nenhum tipo de espaçador, não. Eu uso cateterzinho porque essa haste de Hunter é muito difícil hoje você conseguir autorizar com qualquer operadora. É, eu já conhecia essa ideia do Lalonde, do dig, né? De você ir com a tesourinha dissecando. Eu acho que funciona muito bem. É, então, nesse caso especificamente, eu teria feito enxerto de palmar. É, aí a opção do motor, cada um é de acordo com a preferência de cada um. É, concordo com o que foi feito, com o quarto, acho que você tem menos agressão de partes moles, acho que foi uma boa solução. Mas esse caso é fake, hein, Marcelo? Esse pull-out aí... Pull-out? Por quê? Esse pull-out que foi feito... Ah, por quê? Deveria ter um tendão distal, né? É, se você tendão disappear, você vai falar comigo. Vamos lá. 6 meses depois, o paciente estava dessa forma aqui, ó. Ele tentando fazer a flexão. É algo relativamente esperado. Cândida, você vê isso aí, segundo tempo de tendão flexor, normal, assim, até ser um enxerto, né? Ou não, você... Lembra que esse caso não foi usado a técnica de Waller, tá? Então, tem todos esses agravantes. E, Marcelo, qual é a idade mesmo do paciente? O paciente é 50, ou 40, 50 anos. E aí, Cândida? Ah, sim. Cândida saiu, Ana? Você quer falar? Pode falar de colaboração, né? Liga o som, Cândida. Liga o som, Cândida. Cândida, som. Ninguém tá ouvindo. Calma, crianças. Calma. É o seguinte, eu acho que o problema tá lá desde o começo, entendeu? A primeira coisa que tem que pensar é que esse dedo tem que voltar para dentro da mão. Essa metacarpofalange estava totalmente estendida porque o dedo estava fora da mão dele. Então, quando você, depois desse tempo todo que ele ficou, é claro que ele não tem nem representação cerebral mais dessa estrutura, né? Esse dedo não existe mais para ele. Então, acho que desde o começo, uma das coisas que é muito interessante, inclusive para voltar essa imagem cortical desse dedo, é solidarizar com o quarto do tempo todo. Então, isso poderia ter ajudado muito lá no começo e poderia ter trazido um resultado melhor aí com esse tempo de evolução. O que você acha, Ana? Bom, acho que ninguém tem dúvida que é uma indicação 6 meses, tentou reabilitar, estava com déficit, aí foi a opção de fazer a tenose. E aqui foi usado o Holland. Apesar de ser um caso antigo, foi feito no local e, inclusive, acho que tem até o áudio aqui, aquela coisa... Abre. Agora fecha com tudo. Eu colocaria uma questão aí, o quanto é importante mostrar para o paciente no intraoperatório o que você ganhou. Vocês acham isso uma coisa boa ou é mais uma coisa que aterroriza o paciente ou causa um mal-estar, sei lá? Depende de como você coloca. Eu sempre abaixo a cortina, você lógico, enxuga a mão dele, põe um campo limpo ali, mas eu sempre abaixo a cortina que ele está isolado e mostro para ele a amplitude que ele conhece, que ele consegue. Isso vai ser de uma, assim, fundamental importância, porque ele chega na terapia e fala assim, eu vi meu dedo mexendo, eu fechei toda a mão lá. Então, ele já tem um objetivo, ele tem uma meta onde chegar. Ou seja, você acha importante esse etapa?
É bem importante. Em relação ainda ao mesmo caso, Marcelo, sim, que o Ramos falou do tendão, uma diferença que a gente tem significativa é você correr um tendão de silicone ou a sonda, que é dura, durante a cirurgia, porque você dilatou aquela polia. Então, você dilata e passa um instrumento duro, que é o tendão ou a polia, é muito diferente do tendão depois que você coloca um enxerto. Então, e outra coisa, você vai fazer mobilidade passiva. Você está pondo um enxerto e não vai conseguir fazer ativa. Então, aquele, você dobra o dedo, mas nem sempre o tendão excursiona lá dentro. Então, esse que é o problema de você fazer a dedo único. Espaçador. Então, por isso, eu também prefiro fazer o espaçador, porque eu crio... Bom, você vai estar sozinho. Isso, cria um espaço, né? E é toda a nutrição para aquele enxerto que eu vou colocar, porque eu estou colocando um enxerto morto ali, ele tem que ser irrigado por imbebição, né? No dedo mínimo, é difícil fazer aquela técnica do Paneva-Rolevitch, porque às vezes o tendão tem diferenças, mas se eles tiverem diâmetros próximos, né, eu também uso isso, faço uma Paneva-Rolevitch, que é aquela sutura do superficial no profundo, e você usa o próprio superficial depois para soltar e fazer a reinserção. Eu vou mostrar um casinho de Paneva agora, daqui a pouco, só para vocês verem como é que ficou o resultado, que é uma outra opção também. Legal. Vamos lá, rapidíssimo, o Samuel vai mostrar o último caso, pessoal. Que é... nós já estamos com o horário, a gente poderia ficar mais tempo aqui. Não, mas acho que é o suficiente. Esse é um caso que só eu vou passar aqui rapidamente, que foi feito, ó, você está vendo? Que colocou o espaçador, o silicone, você vê que foi feita a reconstrução, caso antigo, que é a reconstrução de polia, tem uma discussão, aqui o que a Giana falou, aqui é o plantar, palmar, o seu próprio indicador, são boas opções de enxerto, a tensão que a gente já discutiu, aqui um ano pós-operatório, não é lesão crônica, realmente não é o melhor resultado. Você vê que hoje a tendência é fazer realmente no primeiro estágio já tudo, e não deixar para o segundo estágio. Aqui é um outro caso que a gente vai passar rapidamente, só para vocês verem aqui uma lesão, então vamos discutir, mas era um caso que estava preparado, foi feito com o Alan, ele voltou e aí o que aconteceu? Rompeu o tendão e aí foi feito uma... um enxerto de tendão e o Jair usou uma banda do flexor superficial. E aí a discussão era qual que seria a melhor opção. Quer dizer, ele usou uma banda e não fez a transferência. E aqui está o pós-operatório imediato. Vou mostrar só esse caso aqui, para terminar então a nossa discussão. É um caso que tinha 4 meses de lesão. Ele tinha uma lesão do flexor superficial profundo. Vocês estão vendo aqui. Dá para notar que às vezes é difícil. Ele não tem a polia. Foi feita a reconstrução. Vai dissecando, e as coisas desaparecem. Eu queria mostrar aqui, ó. Tem uma parte do tendão aqui bem distal, a outra parte aqui está bem proximal. Então, a gente fez a técnica do Paneva, que o Pedro citou agora. Então, você sutura o flexor superficial no profundo, proximalmente. E aí, a gente usou aqui, novamente, não conta para ninguém, mas a gente usou o tubinho de soro. Fez a reconstrução das polias, né? Ou se tem a polia, mas você pode fazer um reforço também. Aqui, a vantagem é que 4 a 5 semanas, essa sutura aqui, ela já está feita. Então, com 4 a 5 semanas, o tendão já está cicatrizado, você já corta o próprio tendão flexor superficial na parte proximal do antebraço, e aí você roda ele para fora. E aí faz a sutura, aqui não tinha distal, então a gente fez o out. E aqui vocês estão vendo, 2 meses pós-operatório, você faz a sutura e já começa a mexer imediatamente. Solta a sutura, 2 meses. Você vê que ele tem até uma função boa, mas vocês estão vendo aqui 7 meses pós-operatório, uma reabilitação é boa. Então, assim, é uma opção, não é que seja... Mas a vantagem é que, por exemplo, se você tiver uma lesão de 3 tendões,
ao mesmo tempo, ou quatro, múltiplos tendões, você pode fazer o torneio em cada dedo, usar o superficial para cada dedo e rodar ele distalmente. Então, são opções que a gente tem, né? Bom, a gente teria mais casos para mostrar, casos de lesões que a gente fez com o Alan, casos que eu acho que assim, um conceito importante que eu acho que o Lalonde mostrou é você tem que fazer a liberação da polia, você tem, se o paciente ele participa e você vê que existe alguma obstrução, você solta a polia, polia 4 se não precisar. Tem um caso legal que eu tinha de uma lesão de na zona 1, a gente não tinha polia A4 e A5, um caso também que o Gama mandou, que não vai dar para mostrar aqui. Então, faz a sutura e o paciente mexe e você vê que realmente não tem. Esse caso do Gama, que ele mostrou, ele tinha polia 4, mas a polia estava incomodando. Então, ele soltou a polia. E o caso que eu fiz, não tinha polia. E a gente nem se preocupou em fazer a sutura da polia e o resultado foi muito bom. Então, acho que essa sutura que ele faz, que dá um punch, que deixa o tendão mais grosso, que é uma coisa que a gente normalmente se preocupa em deixar o tendãozinho bem assim, ajustadinho, acho que esse é o conceito que a gente tem que ter, deixa a sutura mais grossa, mas fende a polia para que ele consiga fazer um movimento total. Então, acho que seriam esses conceitos principais. E acho que talvez, para terminar, com uma última... A gente não acabou não discutindo ponto, que tipo de ponto, mas só para terminar. A gente está vendo aqui, eu atualmente, agora a gente só usa esse ponto do tango. Eu acho que é muito legal. Vamos ver só algumas opiniões para ver quem que usa esse ponto assim, mais resistentes, né? Ô, Matheus, você está na linha aí? Oi? Matheus? Olá, Samuel, tô. Experiência aí com os pontos, vamos ver qual ponto que você usa atualmente, só para a gente ter uma ideia do tipo pra de. Estrutura tendínea? Tendínea primária? É, numa zona 2, por exemplo. Que cruciate. Ou eu uso cruciate, se for usar um fio tipo um Prolene, ou então eu uso o da. A técnica da Artrex ali, se tiver o Fiber Loop. Que o fio fica escondido, mas o padrão no SUS é cruciate. De 6 passadas, né? É... São 6 passadas. É, 1, 2, 4 passadas. 4 passadas. 4 passadas. Tá bom. Cruciate é 4 passadas, Marcelo. Cruciate é 4 passadas, é isso. Não, entende? Samuel. Não, Samuel. Rames, que ponto que você usa hoje? Mesma coisa, bom, eu prefiro usar também a sutura do Corella 4 passagens, que usa o Fiber Loop, pelo menos foi popularizada pelo Corella, e se eu não tenho, eu uso o velho Strickland Indiana 4 passagens. Eu não gosto muito de 6 passagens, Samuel, eu acho um pouquinho over, tá? O Boteng. A Giana também, cruciate. Eu faço 4 passadas. Foi descrito pelo. Agora me esqueci o nome. Não é o Indiana. Não é o Indiana que eu uso. Eu uso o do. Me esqueci agora. Já lembro, já te falo de novo. Tudo bem, é o cruciate, tem o cruciate, o Indiana que começou, mas hoje em dia eu acho que é um que não se faz mais. Então, tá entre 4 e 6 passadas. Eu gosto bastante agora desse do Tang, eu acho que é bem legal. E aí a reabilitação agora que tem que ser bem precoce e depende muito da resistência do ponto, né? Bom, pessoal, eu acho que o pessoal já está cansado, muitos com fome, nós também estamos com fome. A gente queria agradecer demais aí, eu acho que foi uma opção muito legal de fazer esse webinário aí com o Lalonde, com essa participação, acho que foi interessante. E a nossa discussão também, acho que foi válida. Isso está tudo sendo gravado, depois você vai disponibilizar. Tem muita gente que assistiu pelo YouTube.
Eu vou disponibilizar depois esse site aí que o Lalonde colocou. Quem quiser assistir, amanhã tem uma discussão lá com o pessoal com cirurgiões de mão da Europa. Também é interessante, né? E essa é uma associação aqui com o meu irmão aqui, Marcelo Rosa. Ele não, sou judeu. Ele não é judeu, mas ele já fez circuncisão. E sou pão duro que nem o Samuel, mas não é judeu. E é uma associação do HC, da FM USP, com a PUC de Campinas. A gente nos juntamos para fazer uma coisa legal. Espero que todos tenham aproveitado. Pessoal, eu também queria agradecer a participação de todos. E agora acho que todo mundo está tendo uma febre de webinar, né? Então agora, dentro de quantidade, a pessoa vai começar a priorizar a qualidade, né? Então, eu acho que... Ô Zé, você tá compartilhando, Zé? Então, é importante que... Eu acho que, como todo mundo tem falado ultimamente, eu acho que a gente não vai ser o mesmo depois dessa pandemia, não só em relação à parte social, mas a parte de aprendizado. É outra forma, vai ser outro jeito, com um custo muito menor. E, então, vamos redescobrir. Estamos engatinhando aí no processo todo. Então, acho que, pessoal... Posso fazer uma pergunta? Claro. Posso fazer uma pergunta final? Fala. É o seguinte, vocês estão usando fentolamina, vocês têm fentolamina disponível no hospital para vocês continuarem com o Alan? Vocês têm usado de rotina? O centro cirúrgico tem esse medicamento? Alguém já usou alguma vez na prática nossa aqui no Brasil? O que que vocês acham? Porque eu não tenho facilidade de obter isso. Eu também não tenho pedido muito. Eu estou confiando muito na técnica, mas eu acho que a gente deve ter, né? O que vocês acham? É difícil de achar. A gente tem a opção, mas é difícil de achar. E nos nossos casos, hoje a gente tem muitos casos realizados, nunca tivemos que usar, mesmo em dedos, ponta de dedos, realmente não precisamos. Mas não é fácil de achar, e algumas vezes não temos. E aí a gente vai pela segurança. Né? O Pedro, você tem disponível, fácil? Olha, no começo, quando eu comecei a fazer, realmente eu pedi para a farmacêutica que disponibilizasse. Disponibilizou, deixou, só que ela vence rápido. 6 meses, 8 meses, aquela ampola vence. Então, foi renovado e aí chega aquele ponto. Não usa, tá mandando manipular e não tem a opção de você usar. Quer dizer, eu nunca usei, né? E conversando com várias pessoas, não utilizam, né? Então, o que fica, que tem como rotina, que é a papaverina que o pessoal da vascular usa para fazer a vasodilatação direta, ele jogar em cima do vaso. Então, é uma opção, né? Hoje, depois já há um ano, quando venceram as últimas, eu falei, não vão renovar. Então, ficou como a opção, né, de você aquecer, às vezes, a mão, se precisar, mas eu nunca nem precisei fazer isso. Só para finalizar aqui, quem teve problema? Porque, assim, o próprio Lalonde fala que não teve... Quem teve problema? Ele usou em um caso. Talvez um caso. Você pode jogar xilocaína também, que é um vasodilatador, também é uma opção. Bom, pessoal, acho que foi legal. Foi bom, acho que para todo mundo aí. Deu para compartilhar bastante coisa. Tá bom? Good to see you until the next time. Tchau. Tchau, pessoal. Valeu.